bem com vocês, gente? Eu espero que sim. Aqui tá tudo bem, graças a Deus. Gente, obrigada pelo carinho aí, tá, gente? Dos comentários, de todos os vídeos. Essa semana deu saudade do primeiro vídeo que eu gravei aqui pro canal. E eu fui aí, né? É só a gente na playlist aí de vídeos e dar uma olhada. Eu fui lá no primeiro vídeo que eu gravei aqui do canal, no segundo também. Eu até compartilhei o segundo vídeo que eu fiz pro canal lá no grupo. E de como as coisas mudou um pouco, né? Assim, o jardim em si mudou muito, mudou para melhor. E como passou, né? Como o tempo passa rápido, né, gente? Que o meu canal esse mês de dezembro tá fazendo 3 anos. E agradecer a vocês que acompanham a gente desde o começo, a vocês que começaram a acompanhar a gente na metade, e vocês que estão aí começando agora a acompanhar a gente. Muito obrigada pelo carinho, tá, gente? Tem mais de 1.000 vídeos aí, entre vídeos e shorts que eu fiz aqui ao longo desses 3 anos, sobre todo o meu cultivo de plantas em modo geral e também algumas experiências de vida. Algumas pessoas às vezes não gostam, às vezes que a gente faz desabafo nos vídeos. Não só eu, mas muitas amigas minhas do YouTube também tem gente que reclama, mas é igual ao caso do outro, né? Nem Deus, que ele é perfeito em sua forma, agradou a todos, quem dirá eu, né? Então a gente passa aqui experiências para vocês com as plantas, com os animais, com a natureza em si e com a vida, né, gente? Porque atrás das plantas, né, muito lindas e maravilhosas, graças a Deus, tem um ser, né, uma pessoa que vive, respira, que também sente tristezas, alegrias, chora, sorri, sente emoções. Então, assim, eu fico muito feliz de compartilhar com vocês ao longo desses 3 anos tudo isso, né? As emoções, as tristezas, os comentários maravilhosos, os comentários não tão maravilhosos. Eu fico muito feliz de compartilhar com vocês e mais feliz ainda de vocês que compreendem a gente, né? Cada vídeo que a gente solta aqui na plataforma para vocês. Entende cada vídeo aí que a gente solta, né? Então, gente, hoje eu tô aqui numa dúvida que vocês não imaginam o tamanho da minha dúvida. Eu tô aqui, não sei se eu mostro as minhas carancuzudas, que estão lindas e maravilhosas. A Jana carancuzuda, né? A planta com meu amigo John Gutierrez. Um beijo, John, pra você e toda a sua família, meu amigo. Ele, como ele faz muitas hibridações, gente, eu fiquei inchada igual pão no leite. Depois que ele me mandou aquela planta, né, de presente com o meu nome, eu fiquei muito, muito feliz. E ela já tá ficando bonita. Mandei foto pra ele semana passada. Ela tá ficando bem bonitona. Na hora que ela estiver no auge, mesmo eu mostro aqui pra vocês. Não vou cortar ela nem tão cedo pra fazer muda, porque eu quero ver a beleza dela primeiro, tá? Aí eu tô aqui na dúvida se eu mostro as carancuzudas ou se eu mostro as compactas. Eu tô pensando em mostrar as compactas porque as carancuzudas eu queria gravar com o Dani. O Dani é apaixonado nessas carancuzudas, né? E eu queria fazer o vídeo com ele. Muita gente me pediu, Jana, mas você tem que fazer o vídeo de identificação com o Dani, com o nosso Isauro. Só que ele tá trabalhando, gente. Ele tá roçando lavoura. Então, assim, eu vou ter que ver um dia, né, um sábado, um domingo que ele esteja em casa pra gente gravar o vídeo. Que durante a semana ele tá trabalhando, tá? Aí, gente, deixa eu mostrar. Vou mostrar as compactas mesmo. Vou deixar as carancuzudas pra ver se eu consigo aí, né? Um dia com o Dani em casa. Ó. Aqui, gente. Essa aqui, essa lindeza que tá até com duas hastes florais. É a híbrida de Laurita 02, tá, gente? Por que que eu coloquei 02, gente? Porque são dois híbridos de Laurita com o mesmo nome. Aí eu coloquei 02 para diferenciar ela da outra, tá? Que ela é diferente da outra. Tem a híbrida de Laurita e a híbrida de Laurita 02, tá, gente? Então são dois tipos de híbridos diferentes um do outro, tá? Olha essa aqui como é que tá linda. Essa aqui é um pouco mais difícil de fazer muda, tá, gente? A primeira é mais fácil. Essa 02 aqui é mais difícil, tá? Vou negar para vocês, não. Eu vou tirar esses escapos delas. Estão muitas aqui com as florais. Vou ver se eu tiro essa semana. Então, essa aí de Laurita 02. Eu vou estar pondo o nominho para vocês. Ei, gente, como eu falei no outro vídeo de identificação das gibifloras, e caso vocês queiram, né, vocês vão fazendo listinha.
Apesar que dessas compactas, gente, assim, muitas eu não sei identificação, não procuro saber, sabe? Mas as que eu souber, né, vou falar pra vocês. Ó, essa aqui, deixa eu até ver aqui, estão todas precisando de limpar. Tô olhando se tem alguma coisa no caule aqui, mas não tem não. Essa aqui é uma planta que veio lá da Mi. Olha que linda, gente. É híbrida Lacine. Olha que coisa mais linda, gente. Essa aqui, se eu não me engano, eu consegui fazer duas mudinhas. Também não é uma planta que faz muda com muita facilidade, não. Tá? Olha que linda. Híbrida Lacine. Olha. Se não é linda. Essas folhinhas aqui das florais é a ideal para fazer mudinhas, berçários, né? Ó, aqui eu tenho a Draco. Olha que linda. Tá um pouquinho escuro, gente, porque tá sem sol esses dias, né? Gente, mas como choveu aqui essa semana, viu? Muita, muita chuva. Olha que lindo a Draco. E logo em sequência eu vou mostrar pra vocês a Corvus. Já mostrei algumas vezes aqui no canal que a diferença das duas é somente de cor, tá? Essa aqui puxa pra um tom assim, meio arroxeado. A outra é um tom mais azul, tá? Mas a folha em si é bem parecida. Ó, aqui é a Corvus. Tá vendo, gente, a coloração dela? Ela é um tom azul. Gente, elas estão tão lindas e tão compactas. Nesses potinhos aqui, olha, eles medem menos aí de 20 centímetros de altura. Deve ser, gente, uns 17 por 17, esses vasinhos aqui, tá? De tamanho. Olha que linda. Tá muito linda. Aqui, gente, eu quero pegar as duas pra mostrar as duas. Elas estão tão pesadas que eu tô quase caindo pra trás, gente. Olha. Gente, gente, ui, ela tá tão pesada, tá vendo? Que ela tá, o caule dela em si não tá aguentando o peso do topo, ó, olha isso. Olha, quem lembra quando eu fiz a poda dessas plantas, né? Vocês sabem, gente, que praticamente quase todo ano eu corto essas plantas compactas, né? Só que essas aqui levaram 2 anos pra mim cortar. Não sei se essas aqui eu já vou cortar quando acabar o verão, ou se eu vou ainda deixar mais, eu vou cortar. Mas eu acho que provavelmente eu vou cortar, tá? Gente, essas duas... Ui, quem lembra do vídeo, vai lembrar que as duas deu fungo de caule. Todas as duas. Eu cortei, tirei bastante folhinha para o papel berçário. E tinha muito fungo. Uma delas tinha mais fungo que a outra. Todas as duas recuperou, só que olha que interessante. Essa aqui continuou crescendo. Eu falei que ela parecia uma bailarina. Acho que ela é uma bailarina que eu falei quando eu cortei. Ela continuou crescendo e dando tipo uma saia, tá vendo? Tipo uma sainha de uma princesa. E essa aqui não. Essa aqui, ela não cresceu em altura, mas ela cresceu assim em largura. Olha, ela ficou mais larga do que a outra, bem mais larga. E super gorda. Mas tá aqui, ó. Todas as duas recuperou, né? Dos fungos. E estão lindas, gente. Lindas, lindas, lindas. Eu sou apaixonada nessa planta. Essa aqui, gente, eu comprei como Peacoque, tá? Tem gente que fala Blue Star, mas Blue Star, que eu conheço, é aquelas que dá as rosetinhas bem pequenininha. Eu tinha... Ah, eu tenho aqui, ó. Deixa eu pegar aqui. Pera aí, gente. Deixa eu pegar aqui pra mostrar pra vocês. Ó, tá até feinha que eu plantei ela tem pouco tempo. Essa aqui eu tenho como Blue Star. Ela vira mais colônia e não é de crescer muito, só fica miudinha, tá? Ó, aqui eu tenho a Opalina. Opalina, olha que linda, gente. Olha isso. Tô aproveitando que eu tô tirando elas do lugar pra poder tirar as folhinhas secas. Olha que linda. Olha o tamanho disso, olha. Opalina. Tá muito linda. Ó, aqui eu tenho a Rúbula. Ó,
Quase todas estão emitindo raiz, as florais. E as que não estão com as florais, que já deu e eu já cortei. Rúbila. Ó, aqui eu tenho a Cubic Frost. Olha. Eu acho uma planta bem de fácil cultivo e propaga bastante, viu? Cubic Frost. Olha que lindeza. Tão lindas. Ó, aqui eu tenho a Saint-Germain. Olha isso. Tá com um bebezão aqui do lado. Eu acho ela bem florífica. Bem lindona. Saint-Germain. Aqui a minha Albert Vines. Olha. Que linda. Deu mudinhas laterais que virou tipo um bracinho. Eu tinha plantado uma só. Aí ela soltou vários bebezinhos. E ficou parecendo uns bracinhos. Gente, olha que coisa mais fofa. Albert Vines. Bem linda. Ó, essa aqui é a Jade Variegata. Que inclusive, tá só raiz. Olha de raiz branquinha, gente. Nenhuma cochonilha. Tá super linda, ó. Gente, as plantinhas se adaptaram bem, tá? Ó, aqui na questão de sem o sombrite, né? Que eu tirei, que essa estufa minha há um tempo bem bom, né, gente? Tinha sombrite, a gente tirou, adaptou os outros vasos, né? Adaptou bem, graças a Deus. Ó, Jana, qual o seu substrato? Gente, eu sempre tô falando aqui no canal, né? Mas sempre tem gente nova no canal que às vezes não viu os vídeos anteriores. Então eu falo, gente, assim, a gente não tem uma medida muito certa. Mas a composição é a terra aqui, do nosso quintal, né? Terra da lavoura, terra do mato, carvão e algum tipo de adubação, gente, tá? Que pode ser esterco de gado, esterco de galinha ou farinha de osso com babamona, tá? Pode ser qualquer um desses três adubos aí. E de um tempo pra cá, deve ter uns 2 meses pra cá, a gente tá utilizando a calcária no meio, misturando no meio dessa terra, para controlar a para coisa da questão da acidez do solo, tá? Corrigir o solo. A gente aderiu aí e também o calcário ajuda aí bastante, gente, na questão das pragas, que é os matinhos, né? Assim, azedinha, esses matinhos mais enjoadinhos. A gente diminuiu muito, gente, a azedinha aqui depois que a gente pegou usar a calcária. Você pode misturar na terra ou pode simplesmente jogar assim, ó, em volta da planta calcária, tá, gente? Pode jogar. O ideal seria, tipo assim, você fez a rega, você vem e joga. Por quê? Aí vai ficar a calcária ali em cima até a próxima rega. O certo da calcária é ficar por cima do solo, seca, por alguns dias. Não é jogar a calcária e molhar, não, tá? É manter ela seca por cima do solo por alguns dias, tá bom? Ó, aqui é Diamond State. Olha só. Que linda que essa aqui tá. Uma coloração maravilhosa. Gente, essa plantinha é bem enjoadinha, tá? Custei que a minha ficasse linda assim, ó. Foi algum tempo de dedicação aí. E muito amor e paciência pra ela ficar assim, viu? Tá muito linda. Diamond State. Isso aqui é o agavode Deja Vu. Olha que tanto de folhinha, gente. Meu Deus, tanto de folhinha pra tirar podre. Folhinha seca, folhinha podre. É, gente. Essa época o chicote estava. Ah, gente, e o barulho dessas ferramentas, né? Igual eu falei pra vocês do outro vídeo. É da obra da casa da minha amiga ali, tá? Tô precisando de fazer limpeza de folhas. Nossa, Deus. Ó, agavode Deja Vu. Não tá tão colorido, né? Como eu falei pra vocês, já não está na época de estar colorido. Gente, tô sentindo que é tão escuro. Mas é assim mesmo, porque tá bem nublado, né? Aqui, ó, a linda Jean. Ela é bem escura assim mesmo. Olha que planta linda.
Tá cheia de bezinhos. Ó, cheia de filhotinhos. Tá bem linda. Linda Jean. Ó. Gente, ah, teve algumas pessoas que me perguntou, gente. Se eu não me engano, até mesmo no WhatsApp. Se eu não vou colocar sombrite para proteger minhas plantas do sol. Gente, como eu já falei em alguns vídeos, eu não vou utilizar sombrite, tá? Eu prefiro que elas queimem do que elas estiolam e ficam sensíveis a pragas, tá bom? Então eu não vou colocar todas sem sombrite, ó. Até mesmo as de venda, né? Que a minha estufa lá de mudas já assim bonitinho no potinho 11, já fica tudo somente no plástico pegando sol direto, sem sombrite. Para quê? Para criar uma planta resistente a um sol aí mais forte, tá bom? Ó, essa aqui é uma planta que eu acho maravilhosa, que é a Green Spoon. Olha só. Green Spoon. Ela é linda. Gente, um caule. Essas suculentas aqui, né? Essas compactas aqui do cantinho do Dani. Todas que estão nesses potinhos quadrados aqui maiorzinho. O caule delas são muito grosso, porque são plantas já bem velhas. Ó. Mas são plantas que passam por podas aí quase que direto, né? Vamos pôr essas aqui. A última vez que eu podei elas, tinha 2 anos que eu não podava, né? Eu podei elas esse ano, não lembro qual mês foi. Mas elas já foram podadas. O ano que vem eu vou ver se eu vou podar elas, tá? Se eu for podar, vai ser ali pra março. Quando eu podar as de biflora, eu podo elas também. Green Spoon. Aqui eu tenho a camaleão. Ó. Camaleão. Tá bem linda, ó. Deixa eu abaixar assim, ó. Fica mais fácil de eu mostrar. Ó, camaleão. A característica dessa planta aqui, já não é à toa que é esse nome dela, ela fica com cores neon. Ela vai mudando de cor, dependendo do lugar. Por isso que é camaleão, tá? Assim, gente, eu tô mostrando todas essas plantas aqui, algumas com identificação. Igual eu falei, tem muitas aqui que eu não sei identificação. Mas muitas eu não vou ter mudas pro ano que vem, não. Porque tem plantas, gente, que é muito difícil fazer muda, sabe? Então, assim, algumas eu não vou ter, né? Pro ano que vem. Algumas, sim. E mesmo assim, as que tiverem, muitas aqui são plantas, assim, que a gente não consegue ter uma escala, assim, muito grande de mudas. Vai ser poucas mudas, tá? Essa aqui é uma gavoide flat. Olha que linda. Um verde bem lindão. Ó. Esses agavoides nessa tonalidade aqui, gente, são tão fáceis de cultivar. Essa tonalidade mais verde. Olha, esse agavoide mesmo é um que eu não tenho identificação dele. E esse daqui eu devo ter umas 3 ou 4 mudas pro ano que vem, ó. Pro catálogo do ano que vem. Gente, tô tentando produzir, assim, o máximo de plantas que eu tenho aqui. Eu não consigo, gente, produzir de todas as plantas que eu tenho. Até então, por conta também de estrutura, gente. Eu não tenho estrutura para colocar tantas mudas, né? Porque nada, nada, gente. Eu teria que fazer pelo menos 10 mudas de cada, né? E não tem como, não tem espaço para colocar 10 mudas de cada, gente. Porque eu tenho, assim, uma quantidade bem grande de plantas diferentes, né? Então, não teria como. Mas tô tentando fazer o meu melhor aqui, gente. Aqui nas condições que eu tenho, aqui na estufa que eu tenho, tá bom? Essa aqui eu não tenho identificação, ó, mas é bem lindo. Aqui, ó, é a Niche. Uma planta de bem fácil cultivo e uma planta muito prolífica, sabe? Olha quantos zoinhos que ele tá lá, ó. Quantas mudiquinhas que tem ali. Ela é uma planta bem prolífica, tanto por folha como brotação por caule. Ó, vou tirar essas hastes florais dela, porque precisa, né, gente? Essas folhinhas aqui das hastes tudo brota, ó. Não pode deixar essas hastes, não, porque suga muita energia da planta. Só mesmo se for retirar sementes, tá, gente? Aí eu tô assim, de algumas eu tô deixando pra colher sementes. Outras eu tô tirando, tá? Aí eu sameio mesmo só as folhinhas. Aqui, ó, é o agavoide Glória. Esse aqui é bem prolífico, deu pra perceber, né? Que aqui tá a matriz que eu plantei e, ó, aqui tem uma, duas. Aí vem do lado de cá, ó. 3, 4, 5. Tem 5 mudas em volta dele. Ele é um agavoide bem prolífico. E eu acho ele bem lindo. Porque ele tem uma tonalidade verde com as pontinhas vermelhinhas. No inverno fica mais vermelhinho ainda, tá? Essas mudinhas aqui, provavelmente eu vou retirar elas esse mês ainda, de dezembro, né?
para mim tá já conseguindo enraizar eles para disponibilizar o ano que vem, tá? Gente, provavelmente é só depois de fevereiro que eu volto com as vendas, tá? Vou estar analisando as situações do nosso clima. Porque eu olho o clima, tá, gente? Por conta das vendas. O clima e a época que estamos. Igual agora dezembro. Agora dezembro, final de dezembro, é impossível ficar enviando caixas, gente. Porque a demora é muito grande para chegar, tá? Aqui um Pacfitum híbrido, ó. Com certeza o híbrido diamante, né? Ó, um Pacfitum híbrido. Esse aqui também é bem prolífico por folhas, gente. E lateral também solta bastante bebês, ó. Eu acho ele bem bonito. Um verde, assim, bem lindão, né? E ele tem uns riscadinhos, ó lá. Bem parecido com diamante, né? Só que esse aqui, as folhas deles é mais comprida, gente. O diamante tem as folhas mais curtinhas, tá? Ó. Que é um Pacfitum híbrido. Ó, essa aqui é uma outra plantinha que eu não tenho identificação. Parece muito com a Gilva, mas não é, tá, gente? Não é. Olha que linda. Essa aqui eu creio que eu tô com duas mudinhas só pra venda pro ano que vem. Ó. Aqui temos a Gilva, ó. Olha a Gilva, que linda. As folhas da anterior é bem parecida, tá vendo? Mas a coloração é um pouco diferente. Olha que linda. Gilva. Aqui, ó, o agavoide pichê. Olha, gente, o que acontece? Ele queimou o centro, olha. Queimou. Queimou o centro, tá vendo, gente? Ali, ó. Mas olha, queimou. Essas folhas vai crescer e depois vai se perder. E ele continua brotando bonito, ó. Então, eu prefiro aí, às vezes, deixá-las queimarem, gente, do que tirar do sol, tá? Agavoide de pichê. Gente, se eu estiver falando a pronúncia errada, vocês me perdoam, mas é... eu tento fazer meu melhor aqui, sabe? Eu nunca fui muito, assim, coisa que negócio de D, não, né? Eu ainda procuro, às vezes, saber porque eu, por conta de eu mexer com vendas. Mas não é uma coisa que me interessa muito, não, gente. O que me importa é a planta, tá? Esse aqui é o Aeonium Noble. Olha que lindo. Aeonium Noble. Muito, muito lindo. Aqui, ó, é a Falsa Núbia. Falsa Núbia. Ela é linda. Essa aqui eu tô com uma muda só dela. Falsa Núbia. Aqui é a minha linteza da minha Madiba. Olha só a Madiba. Quem lembra aí de quando a gente fez poda? Lembra que eu dei uma... Tipo assim, não queria podar ela, mas na mesma hora podei, né? Que eu não posso ter uma tramontina perto de mim. E ela tava com fundo de calo também. Olha, ela super recuperou. E tá muito linda, ó. Madiba. Olha o tamanho. Linda. Madiba. Elas estão um pouquinho pesadas, gente, que eu molhei elas ontem. Não era pra ter molhado que eu ia fazer o vídeo, mas esqueci. Ó, aqui a Pollux. Olha que linda a Pollux. Olha. Maravilhosa. Pollux. Super grande, super compacta, bem lindona. Olha só, gente, aqui a imbricata. Ó, imbricata. Uma planta bem de um pouquinho difícil cultivo, tá, gente? Funga muito com muita facilidade. Ó, imbricata. Olha essa outra, gente. Não tem identificação dela, mas pense numa coisinha linda. Olha. Olha que você apertou. Tá tão durinha, ó. Tá até rigindo de tão dura. Dura, durinha, durinha. Mas durinha. Olha a grossura do caule dela. Olha. Tá a coisa mais linda desse mundo, gente. Muito linda. Aqui, ó, a Nívia.
Tentou lembrar aqui. Nívia! Ah, gente, foi até uma pergunta que me fizeram um dia desse. Jana, me explica como é que eu faço para decorar o nome das plantas. Gente, não tem como eu ensinar para vocês como decorar nome de plantas, não, tá? Eu simplesmente, assim, tenho uma facilidade de lembrar os nomes, mas não tem como eu ensinar para vocês como decorar o nome, não, tá? Ó, no, é, Nívia. Ela é um tom roxeado. Muito linda. Tamanho das hastes. Com as flores bem grandes, olha. Tá bom pra fazer uma polinização. Ó, aqui eu tenho a Rubidona. Tenho duas dessas. Tô olhando aqui, gente. Eu tô com duas dessas. Tô com duas dessa verde que eu mostrei pra vocês agora mesmo. Eu tô com duas Gila. Duas Draco. Tô com bastante planta repetida aqui. Mas eu, porque eu gosto tanto dela, sabe? Olha que coisa mais linda isso aqui, se não dá pra apertar. Ela deu uma entortada, olha, tá vendo? Procurando mais sol, tá vendo? E olha que elas recebem muito sol por aqui, tá procurando mais. Rubidona. Aqui uma lindeza que veio lá da minha amiga Patrícia, do canal Paraíso da Patrícia. Um beijo, Pati. Olha, tem bem tempo já que a Pati mandou essa planta. Quando ela mandou, se eu não me engano, ela tava morando em São Paulo ainda. Olha que coisa mais linda que tá a menina aqui, minha feia. Monroe. É linda. Maravilhosa, ó. Tá tão dura no vaso, tão compacta. Tá com coisa que é uma pedra, sabe? São tão firminhas que não quebram com facilidade, sabe, gente? Monroe. Aqui uma lindeza. Que eu vendi muita dela esse ano também. Que é a Gila. Olha que linda. Com haste floral. Eu tenho uma, duas, três. Se eu não me engano, gente, cinco gilas matrizes assim, ó. Só que a única que tá fora do tempo é essa. Os restantes tá tudo no tempo nas latinhas, tá? Eles estão bonitas também. Mesma forma das que tá aqui protegida da chuva. Tanto essa que tá protegida da chuva como as que tá lá fora, né? No tempo, tão bonitas. Olha, Gila. Nossa, a pruína dela é a coisa mais linda. Gila. É uma planta que se propaga muito por folhas, gente. Mas quando ela está jovem. Depois que ela fica muito velha, assim, as folhas brotam. Mas não com tanta facilidade quando ela está menor. Quando ela tiver pote 11, é o momento de tirar folhas para brotação, tá? Aqui eu tenho uma lindeza. Que pense numa plantinha enjoada para desenvolver. Crispate Beauty. Gente, repetindo que eu falo do meu cultivo, tá? Talvez para vocês aí seja mais fácil. Aqui eu achei ela lenta, de crescimento lento, mas ó, Nick, sai daí! Mas é de uma beleza estrondosa, é. Crescente, Crispate Beauty. Ó, acho que é assim que fala, gente. Olha que lindeza. Muito linda, né, gente? Além de ser branca, esse monte de babados. Aqui, uma lindeza que eu adquiri tem pouquíssimo tempo, né? Veio mudinha pra mim, pote 11, lá da minha amiga Lourdes, do cantinho da Lu, tá? É, olha só, é a argila com caranculata. É a argila que dá verruguinhas, que dá caracuzinhas. Olha, ela tá num tamanho ótimo pra cortar, ó. Tá vendo? Ela já tá com o caule bem alongado aqui, ó. Dá pra cortar ou também, né, destacar folhinhas aqui, ó. E tentar uma brotação. Eu vou ter... Tirar essas aqui, ó. E deixar aqui, ó. No próprio vaso. Se eu ver que vai, eu pego e ponho ela lá no berçário, tá? Ó. Gila com caraculato. Só que essa aqui eu tô com uma, duas, eu tô com três dela, tá? Gente, eu tô pegando uma por uma e limpando antes de mostrar pra vocês, né? Não tô mostrando limpando, não. Mas olha isso aqui. Gente, é tão satisfatório tirar essas folhinhas assim, ó. Olha. Ó. Desabafa a planta aqui, né? Pra entrar a ventilação. E também pra secar mais rápido aqui, né? Que
não criar também fungos. Essa aqui é uma planta que eu amo de paixão, que é a Raphine. Olha isso. Raphine. Olha que lindeza de planta, gente. Ui! Olha, se não é linda. Raphine. Eu acho ela maravilhosa. E eu sou tão apaixonada com ela que uma das folhinhas que eu pus para brotar nasceu variegata, né? Eu tenho a Raphine variegata, a coisa mais linda desse mundo. Ficou variegata aqui em casa. Olha a floração. Que coisa mais linda. As florzinhas dela parece que não vingou nenhuma. Mas também eu não polinizei, né? Deixei por os beija-flor. Raphine. Ai, gente, os híbridos de gila, né? É encantador. Isso aqui é gila com top story. Olha que planta magnífica. Olha. Também brota bastante por folhas, tá? Desde que você tira quando tá mais jovem, né, gente? Ela tá com um bebezinho ali, ó. Até tirei essa folha aqui pra dar uma abafada no bebê. Uma mudinha. Olha que linda. Gila com top story. Não vai dar para me mostrar todas nesse vídeo, gente. É muita planta. Eu mostro um pouco hoje, um pouco outro dia, tá? Essa aqui é uma planta meio que eu não tenho identificação, olha. Mas essa planta, gente, no inverno, ela já é linda nessa época, né? Olha a cor disso, olha. Olha. Vocês imaginem no inverno. Nossa, é uma planta muito linda, ó. Aí essas que eu não sei identificação, sim, gente. Qualquer coisa, vocês tiram print, guardam a foto, né? E quando eu voltar a vender, vocês olhando no catálogo, eu sempre coloco a muda e a foto da matriz do lado. Aí você vai comparar uma foto da que eu coloquei lá com o print que você tem guardado, você vai ver que é dessa planta, tá? Essa aqui é minha aurícula menor, né? Que a maior tá num vaso, num pote 24. Essa aqui é a menor. Olha como é que ela tá linda. Aurícula. Mas pense nos orelhão. Essa aqui eu ganhei de uma amiga minha, a muda, quando tava menor, sabe? Quando eu ganhei. Mas a minha amiga trouxe só porque ela deu esse trompete enorme aqui, ó. Um trompetão, olha aqui. Aí ela trouxe pra mim. Eu peguei e plantei ela aqui, gente. Ela desenvolveu super bem. E olha, deu bastante mudinhas laterais. Tá vendo, ó? As mudinhas dela, gente, a gente destaca aqui, ó. Tá vendo ali uma mudinha aqui, ó. Já soltou uma raiz, a gente pode cortar aqui, já é uma muda. Aqui, ó, essa lateral aqui todinha já é muda. Só que a minha eu não vou cortar, né, gente? Essa aqui não. Essa não. A outra que tá mais velha, eu corto. Quando eu for mostrar as plantas da terceira bancada lá, que ela tá lá. Aí eu mostro pra vocês a outra. Aurícula. Nada mais, nada menos que flor Jana. Aqui a flor Jana, ó, ela começou a dar um leve, ficar leve colorido assim, ó, mas eu creio que colorida mesmo ela vai ficar só o ano que vem, tá, gente? Só mesmo no inverno que ela vai ficar bem colorida, ó, flor Jana, tá? Que é das híbridas, né, das sementes que eu colhi aqui. E eu tô achando, gente, que ela meio que misturou as compactas junto com a gibiflora aqui do lado, porque ela tá ficando assim com a folha muito grande. Então eu tô achando que ela misturou, tá? As compactas com gibiflora. Não sei ainda o que vai vir por aqui, né? Vamos esperar. Aqui, minha lindeza da minha Kalanchoe Fantastic. Olha, que coisa mais linda essa planta, gente. Ela é magnífica, viu? Essas plantas variegatas, né, gente, elas são encantadoras. Pena que são plantinhas aí um pouquinho mais difícil cultivo. Mas vale a pena, às vezes, os esforços que a gente faz para poder tê-las, né? Nem é tanto cultivar, é tê-las, porque as variegatas geralmente são bem caras, né? Dependendo da espécie. Kalanchoe Fantastic. Que linda. Aqui, ó, um agavoide. Um agavoide que eu não tenho identificação, mas é bem prolífico também, ó. Tá vendo quantas mudinhas? Eu já tô com algumas mudinhas dele lá embaixo e ele deu mais algumas aqui, ó. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco mudas também, igual agavoide glória. Essas mudinhas também eu vou estar retirando pra vender ano que vem. Ele é um agavoide bem bonitão, gente, olha. Bem lindo.
E o melhor, né? Faz cultivo. Aqui, gente, é outra falsa núbia, mas eu quis mostrar pra vocês, só que essa aqui tá mais compacta, assim, ó. Tá mais fechadinha. Gente, eu mostrando pra vocês, eu tô vendo tanto de planta repetida que eu tenho. Misericórdia. É, bastante. Olha só, essa aqui eu comprei como Albin Jerry. Olha isso. Que linda. Ai, gente, pena que tá ficando escuro toda hora. Olha só. Albin Jerry. Olha só. Com dois bebezão enormes aqui. Olha que planta linda, gente. Olha as camadinhas das folhas. Linda, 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 linda. Muito linda. Essa aqui, ó, é uma planta que eu comprei lá em Belo Horizonte, quando eu fui visitar minha amiga Lídia. Comprei no potinho 6. É, ela não veio com identificação, mas olha só isso. Gente, eu sou apaixonada nessa planta. Eu subi escolher ela filhotinha. Como se diz, um olhar clínico. Olha a situação que tá ficando na mão, gente. Eu tô limpando, tá, gente? Vocês precisam ver o caminho aqui, como é que tá ficando de folha. Olha que lindeza que é essa planta, gente. Olha só. Olha, essa aqui é a Echeveria Domingos. Olha só, gente, essa planta, é, não consigo multiplicar ela muito, não. Esse ano eu vendi, acho que só duas mudas dela. Se eu não me engano, foi até em kit que as pessoas comprou. Mas olha que planta maravilhosa. Olha a coloração, coisa mais linda, gente. Aqui, ó, um outro tipo de agavoide, gente, olha. Olha aqui. Parece até pegando fogo. Parece ter uma labareda de fogo. Olha. Ele, que lindo. Ele é bem fechadinho, olha. Parece ter uma alcachofra. É, esse aqui também é uma planta que não tem identificação. E olha só, tá com um bebezinho do lado. Um agavoide bem lindo, gente. Ele faz cultivo, bem prolífico. Tá bem compacto. Tá bem lindo. Jana, qual é o seu substrato para o seu agavoide? Gente, para todas as plantas é a mesma composição a minha terra, tá? Tanto para as plantas de bifloras, compra agavoide, compra qualquer planta. A única planta que muda um pouquinho, igual eu já falei para vocês num vídeo, é a cântia. Eu ponho mais carvão do que as outras plantas precisariam, tá? Eu coloco mais carvão nela, mas é somente isso. O restante tudo é igual, tá? Aqui o agavoide estrela, ó, também de fácil cultivo, tá com duas mudinhas. Agavoide estrela. Olha, essa aqui é a garoto. Olha que linda, garoto. Se eu não me engano, também tô achando que eu tenho mais de uma garota aqui. Ou não. Não, acho que eu cheguei a vender, que realmente eu tava com muita planta repetida e tô ainda, né? Não, tá as duas aqui, ó, a outra do lado aqui, meu Deus. Ó. Garoto. As duas garoto, ó. Muito, muito linda. Eu tô olhando aqui. Tem algumas repetidas. Aqui, a Orion. Olha só, Orion. Que coisa mais linda. Muito, muito linda. Também tô com duas. Meu polinizador tá por aí, ó. Essa aqui também é uma planta que não tem identificação. Mas eu acho ela bem diferente, bem bonita. Olha só. Que linda. Olha só, gente. Eu tirei a planta do pote pra tirar as folhas. Que facilita mais. Dá mais essas branquinhas pra não manchar, né? Como elas estão? Olha que super corpo. Olha essas raízes, gente. Terra, ó. Terra. Aqui tem terra da mata com um pouquinho de terra de formigueiro. Carvão no fundo. Um pouquinho de carvão em cima, tá vendo, ó? Dá pra vocês verem por aqui a composição certinha da terra, ó. Então, gente, então eu gosto de utilizar a terra em si, por quê? A terra em si, gente, eu já falei algumas vezes isso aqui sobre esse assunto aqui no canal, né? E vou repetir. A terra em si,
Na minha opinião, tá, gente? Eu não estudei isso, não. Eu acho que as plantas, elas, as raízes dela têm mais firmeza. Tipo assim, aonde a raiz dela entrar, ela vai ter firmeza. Tipo uma estrutura de um prédio, gente, de uma casa. Não precisa, assim, de ter uma base bem fixa, né? Então, na minha opinião, as raízes delas são assim. Então, por isso que às vezes eu gosto de colocar ou terra de formiga, ou terra vermelha, misturar um pouquinho. Por quê? Essa terra vai ficar um pouco compacta, não totalmente, mas um pouco. Nisso, as raízes vão conseguir firmar para poder se sustentar e se manter, né? Quando às vezes você utiliza aquele substrato muito drenante, que não tem terra na sua composição, o substrato fica muito solto. Com isso, requer o quê? Mais rega. Se você deixar de regar, elas vão desidratar e não vai desenvolver. E fora que, eu fiz teste já, né, gente? Há uns 2 anos atrás, vocês lembram que eu fiz aí teste com um substrato de uma marca aí bem famosa. E eu falei mesmo da marca que não gostei, porque realmente eu não gostei, eu não vou mentir. Mostrei pra vocês que não deu certo. A planta, ela fica muito solta. Nisso, as raízes não têm firmeza, então a planta não consegue desenvolver. Foi então, porque no começo do meu cultivo eu também tinha essa neura, gente, de substrato. Eu tinha essa neura, sabe? Tinha que comprar essas coisas caras. E depois, com o tempo, eu tive que optar, né, por substrato ou pelas plantas. Eu optei pelas plantas, fiz testes aqui com as minhas terras e, graças a Deus, deu tudo certo. Mas não quer dizer, gente, que a gente não tem problema com a nossa terra, tá? Pode haver, sim, cochonilhas. Pode haver cochonilha de carapaça na planta. Gente, não quer dizer que você usar terra em vez do substrato chique, não, você não vai ter problema. Tem sim, mas o que eu sempre tentei passar aqui no canal para vocês, desde quando eu me vi nessa situação, nessa coisa assim de entre a planta e o substrato e tudo mais, eu quis passar para vocês o que com isso? Que... você vai gastar... Foi o que eu passei pra minha amiga Paty quando ela morava em São Paulo, sabe? Ah, já contei história pra vocês aqui algumas vezes quando a Paty morava em São Paulo com as plantas dela, né? Que eu fiz ela jogar o substrato dela tudo fora. E falei com ela pra arrumar terra de formiga ou terra vermelha em qualquer lugar lá na cidade. Então, gente, o que que acontece? A terra em si, por mais que às vezes você vai ter problema com a terra, né? Que eu acho mais difícil ter problema com terra do que com substrato comprado, esse substrato cheio de chique, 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 teque. Você não tá gastando dinheiro. Eu falo assim, pra quem tem acesso, né, gente? A um lote, mora na roça, pessoas que às vezes moram em propriedades que perto tem algum terreno que a pessoa deixa tirar terra, né? Porque não é todo mundo também que tem acesso a esse tipo de terra. Mas eu falo assim, quem tem acesso, evita de gastar dinheiro com substrato. E por mais que se der problema, pelo menos você não gastou dinheiro com aquilo, sabe? Então, esse é o meu pensamento. É você economizar, não gastando dinheiro com esse tipo de substrato cheio do mal me toque e, no final das contas, as plantas não desenvolvem, tá? Eu sempre quis passar pra vocês aqui no canal, ó, há muito tempo que eu venho falando isso pra vocês, tá? Aqui, a calha argêntea. E o que eu falei também, gente, aí tem muita gente que fala assim, ah, Jana, mas o seu tipo de substrato pra mim não dá certo. Tem que ser mais drenante. Quer mais drenante? Coloque mais carvão. Coloque isopor ralado no meio. Aí vai ficar mais drenante, sabe? Tem forma, sim, de você economizar aí no substrato, gente. Não há necessidade, no meu pensamento, de ficar gastando com tanto chiliquilique, sabe? Eu já falei várias vezes pra vocês, se eu morasse na rua, é claro que eu não teria tanto planta que eu tenho. Mas eu ia correr, sim, atrás de um lote, atrás de um terreno, sei lá. Eu ia correr atrás, eu ia até pra beira do asfalto, no asfalto mesmo, dependendo do lugar, dá pra você tirar uma terra de um barranco. Depende da região também, né, gente? Tem região que a terra realmente é ruim. Mas eu falo que da minha região, qualquer lugar que a gente para em beira de asfalto, e tem como pegar terra, que a terra é boa, tá bom? Fala que é região de Minas. Minas é um estado muito abençoado, né? Uma terra muito abençoada. Não que os outros estados não sejam, gente, mas tem alguns estados que realmente... Muitas pessoas reconhecem, a terra é muito argilosa. Apesar que a minha amiga Paty, gente, eu fico até boba, tem hora. A Paty cultiva aquelas plantas dela somente no terrão vermelho. Vocês podem ver quando ela mostra, né, que tá aquele barrão. E as plantas estão lindas e maravilhosas. Então, assim, você tem que adaptar o seu cultivo, tá, gente? Você
tem que fazer testes. Caliagentia. Uma planta bem de fácil cultivo, mas é uma planta que é igual a argila. Se ficar muita água parada no miolo dela e vir um sol cascando, ela provavelmente vai cozinhar as folhas, tá? Aqui eu tenho a exótica. Tô com duas exóticas desse jeito. Uma planta, gente, que bifurca demais, tá? Já que é bifurcar, dá várias cabecinhas, né? Numa mesma planta. Ela bifurca demais, gente, demais mesmo, ó. Eu tô com duas e todas as duas tá assim, ó, bifurcada, sabe? Olha. Aí eu vou, corto, tiro só uma muda, planta de novo e bifurca de novo, ó. Aqui estamos em duas. A outra também tá em duas cabeças, ó. Exotic, tá? Aqui, ó, a Runione. Gente, ela está, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mudinhas. 10, ó. Em volta do caule todinho, ó. Provavelmente quando eu for tirar para podar elas, os bebês já vão estar maiorzinhos. Runione. Ó, essa aqui é uma lindeza também, que eu não tenho identificação. Não é a diva, tá, gente? A diva fica até mais branca. Olha só. Mas é linda também, ó. Essas hastes floral tem que tirar. Tá bem bonita. Essa aqui não tem mudinhas, não. Mas olha que lindeza que tá isso. Olha essas florzinhas. Eu acho até bonitinha as florzinhas, sabe, gente? Mas o ruim da gente deixar por muito tempo, que suga muita energia da planta, tá? Ó, Agavoide Lipstick. Olha isso. Tá tão... Quanto apertar. Já apertando. Tá tão linda, tão compacta. Essa aqui mesmo, nem deu folha direito pra tirar, não. Tá muito compactazinha. Tá tão durinha que é até difícil, às vezes, a gente ter acesso às folhas lá de baixo, sabe? É até difícil. Difícil, difícil, difícil. Tá dura. Olha, dura. Mas virou um soquete, gente, ó. Ela tá molhada. Aí eu caçando jeito de, ó. Tá socada, ó. Socada, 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 ó. Muito, muito socada. E elas estão molhadas ainda, né? Aqui, um outro agavoide sem identificação. Meus agavoides, a maioria não tem identificação, tá, gente? Porque são plantas que eu comprei sem identificação. E eu não procurei saber de, porque dificilmente eu vou ter agavoides para venda. Só mesmo os floríficos, né? Que é o caso da Glória, do Deja Vu, do outro verdinho ali que eu não sei identificação. Mas uma grande parte, dificilmente eu vou ter mudas para venda. Então eu nem me preocupei com identificação não, tá? Ó, eu consegui fazer algumas mudinhas de agavoides por folha. Mas provavelmente eu nem vou vender, gente. Esses que assim, é mais difícil da muda, eu não vou vender, porque eu quero ter dois, né? Se eu perder um, fica o outro. Esse aqui é o mais lindo que eu tenho. Eu acho ele tão lindo, gente. Eu não tenho identificação dele. Mas olha. Ai, gente. Que saco que tá ruim, tá ficando escuro. Olha. Olha isso aqui. Ele é verde com umas bordinhas bem avermelhadas, olha isso aqui. Se não é uma fofurice. Olha. Olha isso. E ele tá muito grande, ó. Praticamente 20 centímetros aqui de diâmetro. Tá muito lindo. Essa daqui eu ia tirar a folhinha, aquela que tá no meio lá, ó. Mas eu não vou tirar, porque senão eu vou manchar ela. Vou pegar a pinça. Aí capim, se eu tenho acesso, sem encostar muito nas folhas. Que a minha mexe gigante, que quando eu podei ela, algumas pessoas falaram que eu não ia conseguir enraizar ela, porque é uma planta difícil enraizar. Além dela ter enraizado, ela soltou. Na verdade, eu plantei essas duas, né? Ela soltou um bebê do lado de cá, outro bebê do lado de cá. Olha isso. Se não tá a coisa mais linda isso aqui. E tá, tem outro frutico aqui, ó. Três. Olha, se não é linda.
Mexe em diante. Ai, gente, essa planta é linda. E tá bem grandona, viu? Essa aqui eu não vou encostar, não. Olha que lindeza. Ai, as branquinhas enchem os olhos, né, gente? Nossa, eu sou encantada com essas branquelas. Aqui a minha lindeza da minha pedra da lua, tá? Duas folhinhas aqui de outra suculenta que eu devo ter colocado aqui, né? Brotou, mas olha só. Pedra da lua, que coisa mais gordinha, mãe. Olha, assim dá vontade de apertar essas bolotas. Parece aqueles docinho. Docinho de coco. Pedra da lua. Essa também é outra planta que dificilmente eu tenho dela para venda. É uma planta que é muito lenta, gente. Demora muito tempo para desenvolver. Gila com Lauri. Ó. Que eu tenho gila com Lauri, gila com Tops Tube, gila com Gigantea. Gila com Carancolata, tá? Eu tenho essas hibridações de gila. Olha a gila com Lauri, como é que é linda também. Maravilhosa. Gila com Lauri. Essa aqui é uma outra branquela. Parece ser da família das agavóis, gente. Não tenho certeza. Não tem identificação dela, mas olha que planta linda. Olha pra isso. Que magnífica. Essa aqui eu consegui fazer uma muda. Mas vou ficar com ela pra mim, né, gente? Essas que eu tenho mais dificuldade pra fazer mudas, eu não vendo, não. Esse aqui, gente, é um Pachyphyton. Parece o Pedra da Lua, mas não é, tá? Olha só. O Pedra da Lua, as bolinhas são mais redondinhas. Mais gordinha. E esse aqui, as bolinhas são mais achatadas, ó. E mais compridas, tá? Algum Pachyphyton. Ó, essa aqui é a Marble. Olha que linda, gente. Essa aqui eu fiz algumas folhinhas, algumas mudinhas por folha. Destaca uma folhinha lá embaixo, né? E, gente, mas às vezes é difícil de tirar a folhinha inteira, quando é planta mais velha. Por isso que eu sempre falo, tira mudinhas enquanto elas estão novas, tá? Olha que linda. Marble. Essa aqui é a Atlantis. Olha que isso. Que linda. Tô bastante as florais. Vai dar algum berçário esse monte de folhinhas. Olha que lindeza. Linda, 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 linda. Ó. Aqui, minha Dust Rose. Olha isso. Não tá tão colorida, né? Por conta da época, agora eu já falei pra vocês. Mas está linda. Dust Rose. Essa eu comprei como híbrida de Saviana, gente. Mas eu não tenho certeza, então por isso que eu nem vou deixar o nome aí, tá? Mas comprei como híbrida de Saviana. Tá lotada de filhotes, é bem prolífica. E a coloração dela é um rosa, olha. Bem lindo. Olha que planta maravilhosa. Abelha Europa. Ó, essa aqui é a Shalom. Olha só. Não sei se é assim que fala, gente. Shalom. Nome bem dificinho de falar, mas ó. Olha que linda. Fiz a limpeza dela aqui agora. Tá com bastante folhinhas velhas. Limpei bem a área aqui. Mas tá linda, olha. Linda, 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 linda. Olha essas bordinhas. Que coisa mais fofa. Aqui, ó, eu tenho a Rubra. A coloração dela é muito linda, gente, olha. Rubra. Aqui eu tenho a minha Bembades. Eu tenho duas Bembades assim, olha. Bem compacta, bem durinha e com bebês, ó. Bembades. Com a folhinha aqui. Com a folhinha. Bembades. Muito linda. Bembades. Essa aqui, gente, me deu um branco agora. O ID dela.
Deu um branco na mente. Mas na hora que eu estiver editando eu lembrar, eu escrevo pra vocês, tá? Mas olha como é que ela é linda. Bastante pruína também. Tá com bebezinhos. Linda, linda, linda. Aqui eu tenho esse aeônio aqui miudinho, que eu acho ele maravilhoso. E em volta eu tinha fincado algumas rosetinhas de glory. Ah, como é que ficou? Esse aeônio aqui eu acho ele muito lindinho, gente, que ele é miudinho. E aqui as glórias. A glória pega bem fácil por folha, viu, gente? Bem fácil. Olha que lindo. Essa aqui, gente, se eu não me engano, é a São Luís. Olha. Uma plantinha bem dificinha, tá, gente? Bem enjoadinha. Ó. Mas tem que essa aqui já tá até bonitinha, mas é bem enjoadinha. Aqui, a minha lindeza da minha Derenberg. Sou apaixonada nessa planta, gente. Olha que linda. Derenberg. Ela encheu bastante o vasinho. Muito linda. Derenberg. Aqui, nada mais que Lola. Essa aqui tá mais estressada, olha. Lolinha. Olha essa Lolinha. Gente, que coisa mais linda que tá isso aqui. Meu Deus do céu. Eu só regalou. Só regalou. Deixa eu pegar meu chapéu. Olha isso aqui, gente. Se não é maravilhosa. Lola. Aqui, Rosáurea. Gente, tá faltando 8 plantas pra me mostrar. 9. 9 plantas pra gente finalizar o vídeo, tá? Rosáurea. Rosáurea, eu consegui fazer algumas mudas pro ano que vem. As hastes florais dela brotam bem mudas. Rosáurea. Vou apertar. Aqui temos a pagoda. Gente, olha aqui, eu coloquei umas folhas de mármore aqui, olha. Como é que tá bonitinho já? E olha a pagoda. Olha lá. De mudinhas. Botada em volta dela todinha. Pagoda. Aqui, minha da High Drops. Parar pra poder fazer o print. Pra capa do vídeo. Olha que linda as minhas High Drops, gente, numa floração. Pronto, tirou o print. Olha, as minhas raindrops, gente. Olha isso aqui. Que coisa mais chieta, meu Deus. Gente, pensa uma planta florífica. Misericórdia. Nossa, é muito florífico, gente. Um caule dessa planta aqui, gente, costuma me dar uns 10, 15 mudas assim de uma vez. Olha só. Muito, chega assim, não tem espaço para as mudas crescer. E olha para você ter ideia. Essas aqui, ó, nem cortadas elas estão. Elas nem cortadas estão. Quando você corta, aí que dá muda mesmo. Elas nem cortadas estão. Gente, mas tem uma carreirinha de zoinho aqui. Não sei se vocês vão conseguir ver. Acho que não vai dar para vocês verem. Tá escuro. Gente, mas um tanto de zoinho. Isso aqui você cortar. Não. Aí com os zoinhos. Ponta mesmo. Os zoinhos das mudas. Aqui a minha Beatrix. Olha isso. Não tem nem que foi. Não tem folha, não. Olha isso. Rilinha de vontade. Apertou. Ó. Beatrix. Gente, vai ficar bastante planta aí. Então, gente, eu tava ajeitando aqui o tripé. Que eu tava falando. Vai ficar bastante planta, gente, pra mostrar em outro vídeo. Por quê? Não dá pra mostrar tudo nesse, tá? Ó, Beatrix. Olha isso. Como tá compacto? Lotus. Isso aqui é a Lotus. Linda, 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 linda. Jara, como é que você sabe esse nome tudo, gente? Tipo, eu comprei com aquele D. É aquele D, né? Eu sou dificilmente, eu pesquiso saber. Gente, eu quase praticamente não pesquiso negócio de nome de planta, não. Gente, não tem tempo para isso. Eu comprei com aquela identificação, é aquela. Eu comprei sem ID, fica sem ID. Só se algum dia alguém me falar, ou eu ver da planta que eu tenho sem identificação em algum álbum, em algum lugar com identificação, eu pego e identifico a planta que tá sem ID. Mas fora isso, eu não fico pesquisando, não.
Lotus. Nossa, uma lindeza. Lulu. Olha isso aqui, gente. Olha a cor dessa planta, misericórdia, gente, mas é linda, mas linda. Assim, não tem explicação para a lindeza dela não, sabe? Não tem explicação. É linda, linda, linda mesmo. Essas assim mais miudinhas, eu preciso da pinça para apanhar as folhas com mais facilidade. Lulu. Uma outra lindeza. Bashful. Não. Que Bashful? Aquela parecida. Sutifukumiyama. Olha só. Sutifukumiyama. Olha só. É muito lindinha, né? Olha quantas florzinhas. Olha que fofurice. Sutifukumiyama. Ela forma colônia, gente. Olha só. Essas pétalazinhas, coisa mais lindinha. White Castelli. Olha isso. Essa aqui, na verdade, tá precisando passar por uma cuia e tentar encaixar aqui, né? Mas não vai encaixar. Não tem como. Ali não cabe nem uma pulga mais. Mas o certo era eu passar pra cuia 23 e colocar ela ali, né? Que essa aqui é carancuzuda. White Castelli. Mas quando eu comprei, ela era muito pequenininha. Aí eu plantei primeiro naquele potinho branco, né? Ela deu uma crescidinha, passei para esse outro. A outra aqui é a Medusa. Ó, tem a Medusa Echeveria e tem a Medusa Euphorbia, tá, gente? São dois tipos de medusa diferentes. A outra é que dá florzinhas amarela. Olha isso aqui, gente. Chega a tá craquelando as beiradinhas dela, olha. Medusa. Nossa, mas é maravilhosa, viu? Maravilhosa, mas eu achei difícil fazer muda dela, tá, gente? Dá licença, abelhinha. Medusa. Tô querendo fechar um quadrado aqui, gente, pra ficar uma coisa certinha, que depois eu sei onde parou. Aqui é a Lia. Nossa, mas quase não é exagerada, né? Em vez de plantar uma só pra planta crescer e ficar bonita, plantou quatro. Lia, olha como é que é branquinha, gente. Maravilhosa. Lilacine, uma planta de crescimento lentíssimo, lentíssimo, igual a Crispert Beauty. Lilacine. Ó. Uma branquela que eu sou apaixonada, Mondust. Olha, tem nada a ver com Carle Argentea não, tá, gente? A Carle Argentea tem uma folha mais pontuda. Essa aqui tem uma folha mais reta, tá? E ela fica bem fechadinha, olha que linda. Monduste. Canso. Olha a canso. Que linda. O tamanho da flora dela. Imensa. Tô até tombando. Canso. E pra finalizar, Colorata Brandite. Gente, a última suculenta que eu vou mostrar aqui pra vocês hoje, tá? Nossa, tá pingando água. É, vou fazer outro vídeo mostrando as demais, gente. Deu pra mostrar a metade da bancada, menos da metade, tá? Mas é muita planta. Ó, Colorata Brandite. Agradeço vocês todos pelo carinho, por tudo. Um beijo aqui da Jana. Gratidão, tá, gente? Por cada comentário, por cada curtida, por cada pontos que vocês dão aí pro canal no Hypar. Gratidão mesmo, tá, gente? Muito, muito obrigada. É, a gente tira um pouco do tempo da gente para estar aqui passando para vocês experiências, dicas, mostrando o nosso cultivo, mas a gente fica muito feliz quando a gente tem uma retribuição de carinho de vocês, que é uma palavra de carinho. Igual eu falei para vocês, eu não tô respondendo, gente. Mas eu tô lendo todos os comentários, porque pra manter um jardim deste tamanho, quase que a gente não tem tempo nem pra comer, né? Mas só que tô tentando aí distribuir meus horários direitinho, né? Que igual eu falei com a minha amiga, pro ano que vem muita coisa vai mudar, principalmente sobre o catálogo, sobre as vendas, vai mudar bastante coisas, regras que não tinha vai ter, né? É, tava ficando meio bagunçado, esse ano ficou muito bagunçado, tipo assim... As pessoas às vezes faziam da forma que elas queriam e não pode ser assim, né? Tem que ser da forma
que eu posso passar para vocês. Então, assim, vai mudar muita coisa, tá, gente? O catálogo do ano que vem vai mudar muita coisa. Vai ter muita planta, porque eu tô plantando bastante, tô produzindo bastante. O Dani vai ver se faz mais uma bancada para mim hoje lá na estufa. Vai ficar meio espremido para passar. Mas vou ter que fazer para colocar mais muda, que eu tô com bastante planta no berçário, que eu fiz mudinha por folha dessas compactas aqui, para passar pros potes. Eu tô sem lugar de colocar, mas eu vou dar um jeito. Porque o ano que vem, se Deus quiser, vai dar tudo certo igual deu esse ano. Bastante plantinhas vai sair aqui do cantinho da Jana, do cantinho do Dani, para alegrar o jardim de vocês aí, tá? Alegrar a vida de vocês, tá bom? Então, meus amores, um beijo muito grande, até o próximo vídeo. Beijos e tchau, tchau!